Iniciando mais um projeto, dessa vez Honda Civic G10. Esse carro vai receber um upgrade bacana no sistema de som. Começando aqui pela parte frontal, a gente consegue observar alguns detalhes da instalação. Cabeamento todo protegido pela malha Tecflex. Aqui nós temos um porta-fusível. Essa é a fiação que vai entrar para dentro do carro. A gente consegue observar a presença dos terminais em todas as conexões. Aqui nós utilizamos um alicate específico para fazer esse tipo de trabalho. Aqui nós utilizamos um terminal bem robusto. Dessa forma a gente elimina qualquer possibilidade do terminal se quebrar, trincar. Para fazer a prensagem do fio no terminal, nós temos um alicate específico, nada de estanho, nada de terminal amassado. O acabamento fica muito bom, a gente consegue observar um trabalho bem bonito. Passagem de fiação nesse carro é bem simples. A gente consegue observar ali o cabo entrando para a cabine através daquela borracha. Extremamente simples, zero possibilidade de infiltração. O cabo ele vem aqui por cima, fica muito bacana. Nesse carro nós vamos executar também toda a parte de tratamento acústico, as mantas de borracha butílica, que a gente já consegue observar tratamento feito no teto. Esse é o procedimento. Esse teto ele tem várias travessas. A fixação dessa manta é muito boa. A primeira etapa é essa. A gente vai posicionando a manta com a mão. Depois a gente tem uma ferramenta específica que vem tensionando a manta na lataria do carro. O cliente reclamou que esse carro faz muito barulho durante os dias de chuva, e o tratamento acústico serve também para essa finalidade. Que a gente tem um teto muito mais robusto agora. Questão acústica dentro do carro melhora muito. Não só para o sistema de som, mas também a vida a bordo fica muito melhor quando a gente tem um carro mais silencioso. A gente consegue eliminar de forma simples aí, um tratamento rápido. A gente consegue melhorar muito a vida a bordo. O carro fica muito mais silencioso. Aqui na parte frontal nós vamos fazer a instalação de um kit duas vias. No tampão os coaxiais. Esse carro vai ganhar uma caixa de fibra lateral com subwoofer de 10 polegadas. Aqui debaixo do banco, amplificador com DSP e um amplificador mono. Essa é a fiação que vem da bateria. Fiação protegida aí pela malha Tecflex. Protege e dá também um acabamento bem bacana. Esse é o alto-falante original. O pessoal reclama bastante do sistema de som original desse carro. O amplificador com processador integrado acompanha um chicote plug and play. Dessa forma a gente não precisa fazer nenhum tipo de adaptação na fiação original do carro, sem corte. Essa é uma fiação que estava solta aqui no teto. Ela subia pelas laterais e ficava solta aqui no teto. Porta do passageiro com tratamento acústico finalizado. Na parte interna da porta nós temos a manta fazendo todo o preenchimento. Aqui nós temos uma travessa. Logo acima da travessa nós temos novamente outra camada de manta. Tratamento anti-ruído. Todo o chicote do carro foi espumado. Os pontos de fixação ganharam espuma autoadesiva. Todos os chicotes protegidos, travados e espumados. Todos os pontos de conexão das buchas. Aqui nessa parte nós temos também tratamento com a manta butílica, produto específico para tratamento sonoro. A gente aplicou esse acabamento
por cima. Esse acabamento é o original. Quem olha praticamente acha que o carro não tem nenhum tipo de tratamento. Aqui nós temos uma lata muito mais rígida. Dessa forma a gente pode aplicar bastante potência no alto-falante, que a gente não vai ter perda. Porta traseira sem tratamento. Porta dianteira com tratamento. Todo chicote espumado, todo chicote protegido. Aqui no painel nós já iniciamos parte da instalação do chicote plug and play. Esse carro vai ganhar um amplificador com processador integrado. A gente desmontou o painel. Nós encontramos esse receptor de TV. Essa é a instalação. Vou fazer a retirada desse receptor. Aqui eu tenho o chicote plug and play. Não preciso fazer nenhum tipo de corte na fiação original. Sistema 100% plug and play. Esse é o chicote do amplificador. A gente consegue observar aqui alguns fios do amplificador. Sistema 100% plug and play. Dessa forma a gente não executa nenhum tipo de corte na fiação original. A gente não tira a originalidade do veículo. Porta do motorista sem o acabamento plástico. A gente consegue ter ideia de como fica o tratamento acústico no Civic 10. Essa manta ela é bem rígida, tem uma camada de alumínio bem resistente, traz bastante rigidez. A cola dela é espetacular, tem uma aderência muito boa. A gente faz a parte de limpeza com desengraxante e a gente consegue ter um produto que adere bem legal na lata. Aqui debaixo do banco do passageiro eu tenho o chicote plug and play. Esse chicote, um lado vai para o painel do Honda, é um chicote específico para o Honda Civic. Aqui eu tenho cabeamento Tiaflex que vai alimentar o subwoofer, cabeamento Tiaflex que vem da bateria, positivo, negativo. Esse amplificador tem DSP integrado, ele tem saídas também. A saída dele vai comandar outro amplificador que vai alimentar o subwoofer. Finalizando a instalação do alto-falante na porta do motorista. Para fazer a fixação do alto-falante nós utilizamos todos os pontos de fixação, conexão com os terminais, nada de corte na fiação original. Esse é o crossover do Twitter da Blan. Para fazer a conexão nós utilizamos os terminais. Dessa forma a gente não precisa ficar descascando ou cortando a fiação original. O mesmo foi feito no chicote adaptador do médio. Instalação sem nenhum tipo de corte, todo o tratamento anti-ruído. Essa porta recebeu também tratamento com a camada bem grossa de manta butílica. Aqui no porta-malas, Honda Civic vai ganhar uma caixa de fibra lateral. Para fazer a fixação da caixa de fibra, eu fiz a remoção de um parafuso que ficava bem aqui, um parafuso M6 igual esses. Eu coloquei um parafuso maior para não ficar sem a fixação que anteriormente era feita por esse parafuso. Eu travei esse parafuso aqui. Agora esse parafuso ele vem para a parte frontal. Aqui eu já tenho um corte para a passagem da fiação e eu vou mostrar para vocês como fica com a caixa no lugar. Dessa forma a gente não precisa fazer nenhum tipo de furo na lataria do carro. Fiz a substituição do parafuso. Anteriormente o parafuso entrava desse lado, agora coloquei um parafuso bem maior que entra por trás, travei ele aqui e esse parafuso vai fazer a fixação da caixa. Aqui no painel, instalação finalizada. Amplificador da Rebec disponibiliza um chicote plug and play para diversas marcas aí, diversos carros. Dessa forma a gente não precisa fazer nenhum tipo de corte na fiação original. Fiz a retirada do receptor de TV digital. O pessoal jogou o receptor atrás da central original, bastante bagunça.
bastante fiação. Fiz a retirada do receptor, que a gente consegue observar a nova instalação, os conectores espumados, protegidos. Esse chicote vai direto para o amplificador. Esse é o sistema plug and play. Agora é só fazer a montagem do painel. Aqui no tampão, o coaxial da Blan já instalado, toda a parte de tratamento anti-ruído, todo o chicote espumado e protegido, os pontos de fixação com espuma autoadesiva, todos os pontos de fixação dos chicotes. Dessa forma a gente evita a vibração que vem aqui de trás. É comum nesses carros, depois da instalação do subwoofer, a gente perceber bastante barulho na região do tampão. Aqui para fazer a instalação do alto-falante, nós temos um aro adaptador. Aqui no porta-malas, para fazer a conexão do coaxial com a fiação original do carro, nós utilizamos os terminais, fiação toda da Tia Flex. No alto-falante também, os terminais, identificação de polaridade, subwoofer, caixa já fixada. Nas conexões do alto-falante também os terminais. Agora só fixar subwoofer, organizar essa fiação. Fiação desse lado já organizada. Fiação do subwoofer, fiação toda travada com silver tape, protegida com a malha Tecflex. Aqui debaixo do banco do passageiro nós temos o amplificador com processador da Rebec. Esse amplificador tem os outputs. Um output comanda o outro amplificador da Blan. Esse amplificador despeja a potência no subwoofer. Aqui nós temos um porta fusível que funciona como um bloco distribuidor. Dessa forma nós não fazemos nenhum tipo de emenda no cabo de alimentação. Base para acomodar os dois amplificadores. Debaixo dessa base eu tenho um velcro. Fixação é extremamente simples. A gente consegue observar a base puxando o tapete. Esse cabo vai até o computador. Dessa forma nós executamos todas as regulagens. Sistema de som já montado. O cliente resolveu fazer o tratamento com as mantas nas portas traseiras. Aqui eu já tenho essa parte fechada. As camadas externas da porta também receberam manta de borracha butílica. Todo o chicote recebeu tratamento anti-ruído. Se a gente observar desde dentro da porta, os pontos de conexão, os pontos de fixação das buchas. Agora essa parte eu fecho com esse pedaço. Tratamento com a manta de borracha butílica. A gente fecha com esse acabamento original e fica tudo bem discreto. Os pontos de fixação, espuma autoadesiva, tratamento anti-ruído e o tratamento com a manta de borracha butílica. Esses são os equipamentos do projeto do Honda Civic. Kit 2 vias na parte frontal, os coaxiais no tampão, subwoofer Blan Live de 10 polegadas. Esse amplificador fica responsável pelo subwoofer. Caixa de fibra lateral, alto-falante embutido, caixa bem bonita. A gente consegue levantar com facilidade o assoalho para fazer a remoção do step. Amplificador da Rebec, alimenta o kit, os coaxiais, e também ele tem um sistema de output. A gente consegue controlar o amplificador Blan, que é responsável pelo subwoofer. Nesse carro nós fizemos tratamento acústico na parte frontal. Nas portas traseiras nós não temos alto-falante, mas mesmo assim fizemos o tratamento. Teto também. O tratamento ele traz vários benefícios, não é só a parte acústica do som. A gente tem uma melhora aí no ambiente interno, temperatura, banco na posição normal, banco já recuado para trás.
Esse cabinho é o que faz a conexão com o computador. Depois de todas as regulagens eu faço a retirada desse cabo. E o carro ficou muito legal de escutar. O tweeterzinho ficou embutido aqui no local original. A gente não precisou de grandes adaptações para fazer a instalação desse tweeter. Ficou muito legal. Sistema 100% plug and play. A gente não precisou fazer nenhum tipo de corte na fiação desse carro. Quem entra no carro não imagina que o carro tem 2 amplificadores aqui debaixo do banco do passageiro. Garantia de instalação permanente. A gente consegue perceber a diferença. Porta com tratamento. As portas traseiras também fizemos tratamento. Aqui uma lata sem tratamento. Honda Civic 10 finalizado. Aqui na parte frontal fizemos a instalação de um kit 2 vias da Blan, linha Relax. No tampão fizemos a instalação dos coaxiais da Blan, também da linha Relax. Na lateral do porta-malas, o carro recebeu uma caixa de fibra para acomodar um subwoofer de 10 polegadas da Blan, linha Live. Aqui debaixo do banco do passageiro, fizemos a instalação de um amplificador com processador integrado da Rebec. Esse amplificador ele tem um chicote específico para cada carro. Dessa forma a gente não precisa executar nenhum tipo de corte na fiação original do carro. Sistema 100% plug and play. Esse amplificador ele tem um sistema de processador integrado, ele tem as saídas, a gente consegue comandar outro amplificador. Aqui debaixo do banco fiz a instalação também de um amplificador da Blan. Esse amplificador alimenta o subwoofer. O sistema toca muito, pessoal. Extremamente gostoso de escutar, a gente tem potência. Muito legal quando a gente entra no carro, a gente exige um pouquinho aqui do volume e a gente percebe aquele som bem gostoso. O som tem pegada, é bem dinâmico. Essa é a plataforma do processador. Aqui nós temos os canais 1 e 2 que ficaram responsáveis pela parte frontal. Canal 1, aqui a gente já consegue observar frontal esquerdo, frontal direito, traseiro esquerdo, traseiro direito. Os canais 5, 6 e 7 estão desabilitados. Se eu quiser eu consigo habilitar cada canal. Aqui eu tenho o canal 8, que ficou responsável pelo subwoofer. Nesse canal eu utilizo a saída RCA, que manda sinal de áudio para o outro amplificador, um amplificador da Blan, que alimenta o subwoofer, que eu consigo brincar bastante com a curva de equalização. Eu consigo configurar, vou dar um exemplo para vocês. Aqui eu tenho 20, se eu quiser eu posso colocar 22 para substituir o 25, pular o 25 para cá, fazer na prática para vocês verem. Ó, vou substituir o 80 por 75. Aqui, se eu quiser, eu posso mudar o 100 por 80. E vamos lá. Vamos colocar 85 aqui. Essa questão da gente poder customizar aqui a plataforma é muito legal. A gente consegue utilizar toda essa faixa aqui de frequência, a gente consegue customizar e deixar ela específica para o subwoofer. No caso de um biamp, eu utilizo o canal 1 e 2 para a parte frontal, os tweeters, canal 3 e 4 para os médios. Aqui eu consigo customizar, vamos colocar como exemplo os tweeters tocando de 4,5 até 20k. Eu consigo começar aqui em 2.800, 2.900. Eu consigo analisar no RTA as frequências que eu tenho mais dificuldade e ir customizando a plataforma. Realmente um produto bem completo e o melhor de tudo, tem uma sonoridade muito boa. Aqui nós temos um produto com uma sonoridade incrível. O som é muito gostoso de escutar. O som ficou forte, ficou agradável. A gente consegue, mesmo com o tampão tendo os coaxiais, a gente consegue montar um palco sonoro bem bacana. Olá, pessoal, tudo jóia? Mais um projeto finalizado. Dessa vez Honda Civic 10ª geração. O carro recebeu um upgrade bacana no sistema do som.
o sistema toca muito, pessoal. Quem senta para escutar o som desse carro, fica empolgado, fica com vontade de aumentar o volume, porque realmente empolga, é gostoso, é equilibrado, tem muita dinâmica, é um som bem presente. Esse carro nós fizemos o upgrade no sistema de som, fizemos um tratamento acústico também, que engloba as 4 portas mais teto. As portas traseiras elas não têm alto-falante, mas mesmo assim nós fizemos tratamento acústico nas portas traseiras, nas portas dianteiras e também no teto. A acústica do carro melhora muito, a questão da temperatura também melhora muito. A gente tem uma redução de temperatura dentro do carro. Esse é um carro preto, tem uma tendência a ser um pouquinho mais quente. A camada de manta no teto, ela tem um perfil, ela tem uma camadinha de alumínio. Essa camada de alumínio ajuda bastante a segurar a temperatura e o resultado é muito bom, pessoal. A gente tem um som que empolga, extremamente gostoso de escutar. A questão do tratamento acústico aqui na parte frontal traz um reforço muito bom nas frequências baixas, nas frequências intermediárias ali. E é isso, pessoal. Mais um upgrade finalizado e mais um cliente feliz. Forte abraço e até a próxima.